Gente? Vocês? Pessoal, gente. Gente, boa tarde pra vocês, pessoal. Beleza com vocês? Aqui é o Pica-Pauzinho, né, pessoal? Pica-Pauzinho, seu amigo, né? Então tá. Gente, carro bonito, né, pessoal? Carro bem antigo, já vi. 1999, Corsa Chevrolet, né? Duas portas, né, pessoal? Então tá. Gente, eu não prefiro o carro com duas portas, né, gente? Porque meu cipó pode cair, escorregar e bater a cabeça, né? Eu tenho que ter um gol, pessoal. Tem o Nix, né? Então tá. Então tá, pessoal. Gente, é o seguinte. A gente vai falar aqui, né? Do COS, né? 18 minutos de vídeo. Acabamos o vídeo, tá? 18 minutos, acabamos o vídeo. Falar aqui no game, né, pessoal? Quando for 9 minutos, eu passo pro Puff, tá? O Puff já viu esse COS há muito tempo atrás, tá? Tem um amigo dele que já teve esse COS, tá? Gente, é o seguinte. Esse carro bonito, pessoal. Do Deus deu, pessoal, é uma idade, né? Hoje é domingo, né, pessoal? Hoje é sábado, né? Mas é domingo, né, gente? É, pessoal, aniversário do outro tá chegando, né? Ih, Ruazinho, então tá. Também resolvemos negócio, né? Resolvemos negócio lá, né? Da conta bancária, né, pessoal? Chegar esse serviço aqui, né, pessoal? Tá, resolvemos negócio, né? Fazer um vídeo aqui pouco de noite, né? Então tá. Eu tava muito culpado, né, pessoal? Muito culpado mesmo, né? Muito culpado minhas coisas, né? Então tá. Cheguei agora. Né? Então tá. Vocês viram o vídeo aí de manhã, pessoal? Vocês viram ontem, né? A entrevista com o carro do Juan? 10 minutos, né, gente? Então tá. Gente, vamos falar aqui do Corsa, né, pessoal? Esse cara aí, né, pessoal? Faz dos 80, pessoal. Anos 90, né? Ele foi inventado anos 90, né? Carro bem estiloso, né? 1994 ele fez o jeito, sabia? Ele era bem antigo, o bicho era até cabeça. O bicho tinha nem cabeça, né? Foi entrevistar pelo Faustão, né, pessoal? Tempo um já. Não sei nem quantos anos já foi. Né? Então tá, é fácil, né? Faustão. Passou o Faustão na televisão. Faustão era bem antigo. A Globo bem antiga, né? A Globo era bem antiga. Pedro Bial, você nem se tá vivo, filho. Nossa. Bicho, som pra que morreu. Então, gente, é fácil, né? Essas coisas da antiguidade, né? Ninguém pretende ouvir, né, pessoal? Esses carros, né? Eles foram chamados do Brasil, né? Quando eu já vi uns carros desses aí, né? A maioria do banco, né, pessoal? Banco é confortável, né? O banco é das viagens longas aí que tem muita viagem longa, né? O cinto fica muito ardido, né? O cinto, né? Mas que dói a coluna, né? O banco dói a coluna, né? Se eu digo batida, dói a coluna com viagem longa, né? Aí você bota o travesseiro, bota uma coisa fofinha, né? E bota em cima do carro e vai lá. Se dirige de boa, né? Se o cinto não aperta muito o fígado, né? Porque tem alguns desses bancos, né? Esses bancos enjoados. Aperta, né, pessoal? Nossa, coluna dói, né? Então tá. Carro perfeito, né, pessoal? Coluna dói, né? O carro, meu carro, né? O Nix, o banco dele é de couro, sabia? Bicho, tem que ter coluna, dói a coluna pra caramba, gente. Bicho, dói a coluna. Põe um travesseiro, né? Ainda bem que põe um travesseiro. Esses carros novos é automático. Esses bancos aí dói a coluna, que só o diabo, viu? Esses carros aí. Da coluna, pessoal, esses bancos, né? Se você fazer uma viagem longa, né? Vai pro Maranhão, pessoal. Você vai viajar pro Maranhão. Você não vai nem aguentar mais com esses bancos. Esses bancos vai deixar ver a coluna da gente, né? Esses bancos, né? Às vezes os bancos da coluna, né? Fica muito enjoado, né? A coluna fica assim, se anda, se vai deitar na cama, né? Se sente aquela dor infernal. É o que o banco do carro, né? Esses carros do banco do carro, né? Da coluna, né? Você vai deitar lá, sente uma dor, né? Então tá. Então, gente. É fácil, né? Deveria os carrinhos, né? Esse carro bem antigo, né? Que já tem, né? Devido às marcas mais preferidas que ele já tem, né? As marcas preferidas da Chevrolet, né? A velocidade dele é muito boa, né? Velocidade dele, né? Corre bem, né? Esse carro, né? Demais do meu gol. Corria muito lá em Santa Catarina. Viagem de 2006. Eu viajava pra Santa Catarina. Corri que é um diabo lá. Aquela rede, pessoal. Eu viajei lá, sabe onde? Setembro, né? Eu tava de folga. Meu serviço, né? Dentista, né? Lá nunca tinha carreta. As carretas eram em breve. Aí corri lá, né? Então tá. Santa Catarina, pessoal. Foi lá, né? O Osmar viajou lá pra Santa Catarina. Esqueci. Você foi em 2011 que ele viajou pra lá, né? Santa Catarina. Lá é bom, né? Então tá. Então, gente.
É bom demais você viver nesses países, né? Você viaja com seu carro, né? Não perder tempo, né? Então tá. Não perder tempo com que banco do carro? Banco? Tem muito coluna, né? Esses bancos, né? Não tem noção pra nada. Então tá. Então, gente. É, o Osmar tá me falando, né? Ele já viu um Corsa. Ele é 1999, né? Carro bem bonitinho. Igual desse carro. Esse carro é bem bonito. Carro bonitinho, né? Carro bem bom de andar, né? Tem embreagem, né, pessoal? A marcha dele é manual, né? Então tá. Existe um clássico que só é manual e automático. Clássico automático também assim, né? Então tá. Carro, né, pessoal? Tem que alimentar o carro, né, pessoal? Tem que fazer aquelas bagulho tudo, né? Esses clássicos antigamente tem que alimentar, né? Clássico é vaso, né, pessoal? Gol do Juan vai ser fácil pra ele, né? Vai ter coisas que ele vai saber ou não vai saber, pessoal. Né, gente? Que esses carros aí, apertando o botão errado, já sabe, né? O puff, né? Tá aqui, né? O carro dele, né? Descansou lá na estrada, né, pessoal? Porque acho que o carro dele desmantelou, né? Tem que levar pra alguns consertos lá pra ver se arruma o carro dele, né? Então tá. Então, gente, esses carros, pessoal, quando você perde assim a coisa essência, né, pessoal? Você te compra primeiro um carro desse aí, né? Porque você vai perdendo a consciência demais, né? É muita consciência, né? Muita consciência mesmo. No dinheiro, né? Dinheiro basta. Dinheiro basta todo mundo, né? Dinheirão, pessoal. Já basta mais na vida das pessoas, né? Comprar um dinheiro. Pra comprar um Nix meu, né? Meu dinheiro foi pouco, né, pessoal? É um carro baratinho, né? Carro baratinho da Sigmac, né? Aquele sedã, né? Isso aí, né? É de enlotado, né, pessoal? Esse carro, né? Carro vermelho. Aquele Ivan precisou aí, né? Carro vermelhinho, né? Cara feliz, né? O do Borrego é um Corsa também. É um cara triste. Tem carro. Cara feliz e cara triste, Deus me livre. Esses carros, cara triste, cara feliz. Tá feliz, tá triste, Deus me livre. Tá bravo, né? Também, esses carros, né, pessoal? Esse povo faz uns carros, né? Feliz, bravo, triste, Deus me livre. Então tá. Esse é o carro sem boca, né? Esses carros aí bonitos que já tem, né? Esses carros da antiguidade que já tem, né? O meu é brabo, né, pessoal? Meu carro é brabo, né? Eles botam uma boca, parece que tá brabo, cara de mal, né, pessoal? Mas ele tá feliz da vida. Então tá. Gente, eles botam uns carros, né, pessoal, perfeito, né? Do burrico é cara triste, né? Porque é bom, né? Do burrico tem massageador, né? Aqueles encostos de cabeça, que você tem um buraquinho lá e tem um massageador na sua cabeça. Ele gosta, né? O carro do burrico é vermelho, né? Então tá. Quatro portas. Então tá. Burrico, né? Fica das né, pessoal? Eles nunca esquece, né? As finais mais boas que já tem, né? As finais boas que o mundo já parcelou no mundo, né? Já passou cada vez, né? Cada vez que a gente parcela, né? Fica mais alterado. Burrico tem a chance de vencer, né? Então tá. Burrico, né? O carro dele é bonito, né? O carro dele é manual, né? O carro dele é bem novinho, né? De boa, de saúde, né? Então tá. Burrico falou que corre bem com aquele carro dele, né? Corre devagar, né? Às vezes não pode nem correr rápido, né? Das leis aí, né? O Otis tem maneira de correr um carro dele, né? Parou, né? Graças a Deus, né? Então tá. Gente. Fácil, né? Corsa, né? Corsa mais antigo, né? Eu lembro do Corsa. O Fábio tinha um carro, né? O dele é manual, né? Eu acho que o carro dele é um 2001, sei lá o que é um 2001, o carro clássico do Fábio. Ele morreu. Farto, né? Ele tinha um carro, né? Carro dele, né? Então tá. Carro dele era um Corsa. Sedã, né? Manual, né? Cinzento. O nome dele é cinzentinho, né? Gente, escute o puff. Gente, pessoal, bem de vocês, gente. Tinha um amigo do Kaique Henrique. Não, não, não. Kaique Oliveira, né? O Kaique Oliveira, né? Ele tinha um amigo dele, né? O amigo dele tinha 16 anos, né? Se não me engano, foi 2003 que ele tinha um amigo dele. Ele começou a dirigir em 2012, né? Ele tinha um carro igual isso aí, sabia? Esse carro é bonito, pessoal. Bom de vida, né? Carro bonitinho, moto CT, né? Ainda mais, né? Ele não reclamava nem do banco, né? O banco dele nem doía as costas. Ele não reclamou, né? Não reclamou, não, de jeito nenhum. Ele nem que reclamou de banco, né? Doía as costas, né? De boa. Mas ele não tem viagem, só que ele não tem dinheiro pra viajar, né? Não tem dinheiro. Do cara aí, as viagens. Viaja pra Santa Catarina, Maranhão, sei lá o que, São Paulo, sei lá o que. Tudo caro, né?
Ele não tinha dinheiro ainda, pessoal. Ele só alugava dinheiro, pessoal. Esses carros bem otimizados, né? O Corsa dele é 1998. Ele comprou, sabia? Bem vendido, pessoal. O povo tem cuidado com o carro e com ele. Ele comprou, né? O seminovinho dele, né? O carro dele não tem sistema de gerador, né? O carro dele encontra de cabeça normal, né? O carro dele tem quatro portas. É um carro do Corsa, né? O carro dele é amarelo. Então tá. A cara dele é feliz, né? A cara do carro, né? Ele tem, né? Até agora ele tem. Dirige que são bons, pessoal. Ele tem um amigo dele, né? O cara que ele vira me mandou a foto do carro dele, né? Sei lá, né? Não tô mais falando com ele, né? Eu falava com ele. Quando eu tava no rumo do Augusto, eu falava e conversava demais com ele. E com só dele, eu conversava, né? Mas me vinte, ele para de falar comigo. Sei lá, você nem responde a zap. O bicho não responde. Dá tchum, né? Esse povo, desde o passado, não responde as pessoas, pessoal. O povo que nem responde, não responde. Tá com o carro dele lá, pessoal. O carro dele é meio novinho, novinho. Tem que cuidar do carro dele, né? Então tá. Ele nem viaja. Ele não gosta de viajar, não, porque ele não tem condição. Ele não tem condição pra viajar, pessoal. Ele não tem nem condição pra isso, né? Muito longe, né? Esses lugares aí. É muito caro pra pagar, pessoal. Tem que ir lá pro Detran, lá no Detran, pra pegar o cartão lá no Detran pra abrir o coisa pra você passar. Ele não tem dinheiro, pessoal. Ele não tem dinheiro, pessoal. Então tá. Então, gente, esses códigos de Detran pra deixar você passar na estrada não é muito caro, né? Ele não tem dinheiro, né? Então tá. Já tinha falado isso aí, né, pessoal? Esses viagens muito paga, né? O carro dele é bonito demais, né? Bonito demais pra ajudar ele lá, né? Ele tem a mãe dele, pessoal. Pode ele tá lá com a mãe dele, né? Ele vai ajudar a mãe dele, gente. Coisa assim, né? Vai ajudar a mãe dele, né, pessoal? Sei lá, acho que ele tem 28 anos. 28 já, bicho da homem já, adulto, né? E o amigo do Caiquinho, do Oliveira, conversava com ele. Não, 2018, 2017, eu conversava bastante com ele, né? Conversava bastante com ele lá. Ele é um ótimo amigo, né? Então tá. Então tá, ele nunca foi ignorante, mas ele tá respondendo mais, né, gente? Ele gosta de mim, mas ele não responde. Se ele tem culpado, pessoal. Ele tem a mulher dele, ele tem a namoradinha dele também. A namorada dele não tem carro, ele ajuda a namorada dele, pessoal. Caio Oliveira tem muito contato com ele, Caio Silva, né? Caio Oliveira Silva, né? Então tá. Ele é um grande amigo, pessoal. Você nunca acompanhou assim, os amigos importantes pra nós, né? Isso tem amor no nosso coração, né? Ai, ai, tem amor no coração pra nós, né? Ele comprou um carro dele e ele gastou dinheiro, mas ele não gosta de viajar, falei pro Caio Silva, ele gosta de viajar, Caio Silva? Ele falou assim, ele não tem dinheiro. Ele não gosta de viajar, não, né? Porque se viaja com esses bancos aí encostados, vai dar a coluna. Não sei se ele sentiu, né? Ele viajou lá pra Nápoles, né? Pra Goiânia, pra lá. Não sentiu dor nenhuma. Ele falou. Não sentiu dor nenhuma, que a Nápoles é longe pra caramba. E os três tudo de lá, né? Ele não reclamou, né? Graças a Deus, né? Ele não reclamou por nada. Nada de mim, né? Então tá. Então, gente, a gente tem que passar por uma deficiência, né? Muito lógica. Pra não souber o que é usado, não é compromisso, né? Então tá. Ele tem um carro dele, né? Eu faço, gente. Instagram, né? Eu vi o carro dele do mesmo jeito, né, pessoal? Tô seguindo ele me seguiu, né? Então tá. Não mandei mensagem mais pra ele, né, pessoal? Porque não vê, né? Então tá. O João Vitor tem carro, sabia? O João Vitor tem carro. Graças a Deus, né? Ele ajuda a Ângela e esse filho dele lá, né? Então tá. A Letícia, né? O suspeito, né? Ajuda, né? A avó dele tem muito acidente grave, ela não gosta de dirigir, eu believe. Então tá. Então já é fácil, né? Então tá, gente. João Vitor tem um vivaço igual o meu. O vivaço dele é vermelho, né? Então tá. Diga o vivaço dele. Ele gosta do vivaço, né? É bom pra ele dirigir. É manual o carro dele, né? O meu também é manual. O do meu amigo que é manual também. Então tá. Ele é manual, né? Então tá. Esses carros bem antigos que consigo fazer, né? Esses carros não tem compreensão. É uns carros que eu já vi na vida mais importante, mas é bem livre, tá? Carro antigo que é assim mesmo. Então tá. Eu sei, pessoal, que eu tinha falado pra vocês, eu vou passar pica pau Rogério, pessoal que não sabe, tá?
O amigo do Kaique Silva. O nome dele, pessoal, o nome dele é Samuel Gills, tá? Ele tem um coça, que não sabe, tá, pessoal? Então tá. É, gente. Fui falando, pessoal. Cabe o amigo dele, pessoal. Povo, né? Se você da gente, tá, já me responde. Então tá. O Osmar vai comprar um carro melhor pra ele. Ele quer um Polo. Mesmo conseguir igual o Osmar. Vamos ver se você vai ganhar a mim, né? Aquela Kombi dele tá coisada, né, pessoal? Então, gente, vou receber dinheiro agora no Propon. Vou receber dinheiro agora em setembro. Vou levar o carro pro carro do povo, que problema que ele tava dando. E o carro dele coisou. Vai na estrada. Vai no vale. Tá? E o povo, filho, deixa eu receber dinheiro, tá, filho? Que eu vou levar o teu carro lá. Ok. Tá? Então tá. Eu recebi dinheiro agora no Propon em setembro. Talvez eu levo. Depois dos códigos nacionais. Porque agora tá muito cuido pra mim. Pessoal, tô nem conseguindo viver minha virada. Fazer minhas viradas aí que eu tô muito atrasado. Tô atrasado demais, mas já tem tanta coisa pra resolver, né? A gente fica cansado, né? A gente fica bem cansadinho, tanta coisa pra resolver, né? Tanta coisa, né? O Suman tem que estar de palpite aquela mora dele, uma pitão grila, né? Então tá. Não, o Suman tem um carro dele, pessoal. O carro dele é Dutch, né? Então tá. A mora do Serginho rasgou o carro dele. Então tá. Tem um castigão, né? A mora do Serginho tem um castigão, né? Tá mais demoniado, não tô esperando que não mais, né? Então tá. Gente, fácil, né? Tanta coisa pra resolver, né? O Sumano, o Adam e o Sato começam a trabalhar, né? É, gente, dia 2 de agosto é meu dia, eu começo a trabalhar, né? Vou lá pro Juan. Juan, o Bruno vai arrumar um emprego pra você. Vai ser assim, quando o Juan chegar, tem vídeo, né? O Juan, acho que o Juan tem que levar cedo, ele tem que tomar remédio bem cedo pra acordar cedo da manhã, né? Aí quando ele chegar, quando o Juan chegar, tem vídeo, tá bom? Eu vou chegar, tá? Porque ele lancha, banho, né? E tem vídeo, né? Então tá. Olha banhar, né, pessoal? Acho que às vezes as ruas aí sujam, né? Banhar, né? Juan, quando ele chegar do trabalho dele, tem vídeo, né? Então tá. Conversei com você, viu, Juan? Então tá. Conversei com o Juan um dia. O que ele tem que fazer, né? Então tá. Cansei, né? A gente fica cansado, uns trabalhos, né? Chegar aqui umas 3h30 da tarde, cansado, né, pessoal? Não sabe nem o que fazer, né? Mas chegar cansado do serviço, mas que chega cansado de escola, né, pessoal? Ah, se for ônibus, pessoal, puta pariu. Ônibus, foda-se. Foda-se, ônibus, não me livre. Então tá. Mas chega cansado, né? Cansado da vida aí, né, pessoal? Das coisas mais finadas que já tem, né? Já cansado. Às vezes o povo tá nem cozido. Então tá. Cansado, né, pessoal? Trabalho demais, né? Tem que resolver as coisas aqui. Tem que dar alimentação pros meus filhos, né? Tem que marcar a consulta da Sprint, né? Que ela tem cólica, né? Cólica dela, né? É, o aniversário dos meus filhos foi mais. Tem um vídeo aí, né? De aniversário deles aí. Né? Aniversário deles aí, né, pessoal? O show do pica-pau, né? Então tá. Pessoal, tchau pra vocês. Falamos do Corsa 1999. Quem não sabe? Fala pra vocês.